Ó, o pai tá gravando aqui, ó. Fala galera, Felipe da Space Bike trazendo mais um vídeo pro canal. Pessoal, o vídeo de hoje eu quero compartilhar aqui uma experiência que a gente pegou aqui numa bike de um cliente nosso, tá? Ele comprou um cubo da Novatec, modelo 42SB. E esse cubo ele veio a princípio um pouquinho travando, tá? Pegava o free hub ali da roda traseira e ele tava um pouquinho travando, tá? Ele pediu pra gente fazer a lubrificação, a gente abriu, fez a lubrificação ali, aparentemente melhorou bastante. Quando a gente montou na roda, montamos o cassete, colocamos o disco na bike e essa bike começou a fazer um barulho estranho. Esse barulho aqui é um barulho de alguma coisa raspando internamente dentro do cubo, entendeu? Dentro da parte do free hub. Então a gente fez bastante teste, quebrou bastante a cabeça aqui, não achou nenhuma solução no YouTube, nenhum site compartilhado e a gente veio para tentar descobrir o que está acontecendo. Então a gente perdeu um tempinho aqui na loja, tá? Um bom tempo aí, algumas horas mesmo para quebrar a cabeça, para tentar descobrir, tentando fazer várias soluções. Por sorte eu ainda tinha um outro cubo aqui, de uma outra bike, que é o mesmo modelo. A gente fez a troca do free hub e não apresentou barulho. Então a gente chegou à conclusão que era mesmo o próprio free hub do cubo, tá? Então a gente abriu aqui e eu quero compartilhar com vocês, de repente você tá com esse mesmo problema aí na sua bike. Vou compartilhar com vocês aqui a solução, o que a gente descobriu, tá? E qual foi a solução que a gente tomou para poder resolver esse problema aí. Fechou, galera? Espero que vocês gostem. Se você não é inscrito no canal, se inscreve aqui embaixo, ativa o sininho para ficar por dentro das novidades, deixa o seu like e compartilha esse vídeo. Ó, pessoal, repara aí no barulho, ó. Barulho interno dentro do free hub. Ó, tem a posição que ele para que não faz. Tá vendo? Deixa eu pedalar aqui de novo para vocês verem. Ó, tá fazendo, tá vendo? Aqui parou, ó. Esse barulho aqui, o que tá causando, pessoal, eu tô com outra roda desmontada aqui pra gente mostrar, tá? O mesmo cubo. E eu vou desmontar o free hub ali pra gente mostrar o que a gente fez, tá? Pra vocês ajudarem alguém que de repente esteja com o mesmo problema aí. Ó, pessoal, então a gente removeu aqui, tá? A roda da bicicleta tá aqui. A gente removeu aí o free hub do cubo, tá? Eu queria mostrar pra vocês isso aqui, ó. Dá uma olhada aqui mais próximo, ó. A gente identificou que nos 3 martelinhos aqui o funcionamento tá tudo certinho, certo? Só que um deles, que nesse caso é esse martelinho aqui, ó, certamente deve ser um problema na usinagem, tá? Essa parede aqui deve estar maior do que os outros. Então esse martelinho ele acaba ficando um pouco mais alto. Toda vez que ele está em funcionamento, que ele vai rodar o cubo para trás lá, o martelinho trabalhando, ó. Abaixa e sobe, abaixa e sobe. Então quando ele está rodando ali, esse martelinho aqui, tá? Que é o que a gente descobriu que está com problema. Quando ele afunda aqui, ele ergue essa parte traseira aqui, ó. E ele acaba raspando nos dentes do cubo lá, onde tem faz o acionamento do free hub, tá? Na parte interna. Então o que a gente fez? Como não tem como a gente usinar aqui a parte de baixo, não tem como tirar aqui, seria bem mais complexo, o que a gente fez, a gente optou por tirar uma parte do martelinho, tá? Eu vou mostrar aqui o martelinho que eu fiz, ó. Esse é o martelinho que a gente trabalhou e já resolveu o problema. Se você olhar aqui, a costa dele em cima, ó, a gente tirou um pouco dessa parte aqui, ó, deu uma diminuída, tá vendo, ó? Ele era reto aqui, a gente diminuiu um pouquinho para quando ele trabalhar lá e ele erguer atrás, não raspar no dente do cubo lá. Tá? Então eu vou trocar aqui para vocês verem. Jogo rápido, tá? Como a gente já trabalhou bastante, identificou que era esse lado aqui esquerdo. Então, ó, você vai tirar a mola ali devagar. Remove o martelinho, né? Vamos colocar o martelinho que a gente trabalhou aqui. Eu só vou erguer a molinha para não ter que desmontar tudo. Ó, vou erguer aqui e vou colocar ele. Ó, tá lá na posição. Ó, esse martelinho que é o que tava com problema. Se você reparar, você vai ver que a costa dele aqui em cima, ó. Tá vendo, ó? A única que a gente tirou aqui material. Então quando ele trabalha aqui, que ele ergue aqui, ó, ele não sobe tanto essa parte de trás do martelinho. Igualmente com os outros, ó, quando você aciona o martelinho aqui, ele não fica uma rebarba tão grande. Tá vendo? Esse aqui também tá certinho, ó. Agora esse aqui era onde enroscava. Então a solução foi essa aí, ó, a gente tirar um pouquinho e agora resolveu o problema, tá? Então, ó, deixa eu só montar no cubo ali. Ó, você vem no cubo aqui. Rosqueou ali. Tá molinho. Agora tem casos que esse cubo aqui, ele chegou a travar, tá? Esse cubo que ele trouxe pra gente, esse cubo tava travando quando você voltava pra trás aqui, ó.
Com a solução que a gente resolveu aqui, ele resolveu, ó, ficou molinho, ele tem a pressão normal dele, mas não tá travando. Aí você pode rodar com força aqui, que ele não trava, e também resolveu aquele problema do barulho que estava acontecendo. A solução foi bem trabalhosa para poder descobrir isso aqui. Porém, é uma coisa tão simples, que é uma falha na usinagem da peça do FreeHub, entendeu? Então, eu não sei se todas as versões vieram assim. Inclusive, a outra roda que eu tirei o FreeHub para poder testar, não tem esse problema. Então, eu cheguei a fazer todos os testes. Eu tirei tanto as molas, os martelinhos daquele FreeHub que está com problema. Coloquei nesse outro FreeHub aqui, não deu barulho, tá? Peguei as martelinhos daqui, a mola daqui, passei para aquele FreeHub e deu barulho. Então a gente chegou à conclusão que era a peça do FreeHub. Então eu comecei a identificar alguma imperfeição, alguma coisa que poderia estar raspando lá dentro, tá? E quando a gente identificou que aquele martelinho era o único que subia um pouquinho mais, foi quando a gente foi tirando um martelinho por um. Tirou um, rodava para ver, fez o barulho, voltava ele e tirava o outro. Fez o barulho, voltava ele e tirou o outro. Quando tirou o principal que a gente descobriu onde estava lá, ele parou, resolveu o barulho, tá? Parou o barulho, simplesmente parou o barulho. Daí a gente identificou e percebeu que era isso que estava acontecendo. Então, caso você tiver com um cubo que tiver o mesmo problema, o mesmo barulho que está acontecendo na roda, no cubo da sua bike, seja Novatec, ou seja até outra marca, tá? Pode ser essa parte do martelinho, que é um erro de fabricação ali, uma coisa simples, mas que pode incomodar e até mesmo travar ali o funcionamento do FreeHub, fazendo com que o cassete rode junto, estique a corrente e acabe quebrando o câmbio. Então, pode dar um prejuízo muito grande isso aqui. Tá, pessoal? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se esse vídeo te ajudou de alguma forma, deixa seu like aqui embaixo para fortalecer o nosso canal. Se inscreve aqui no canal se você ainda não for inscrito no nosso canal. Ativa o sininho para ficar aprendendo as novidades e compartilhe esse vídeo. Aí, pessoal, agora sim, ó. O barulho dele é original. Ó. Independente da posição que você está aqui. Não faz mais. Problema resolvido. Cubo zerado.